Ai, ai. É um apelido carinhoso que eu arrumei pro cara aí. Jubileu é a. Jubileu é aquele lá do X-Men lá, né? Aquela menina lá, né? Tudo é questão de costume, velho. Eu caí na casaia daqui e fui parar lá embaixo. Sei que já foi isso. Hein? Você, os bestaiados. É porque você não sentou na cabeça. Peraí, filho, eu morro. Jubileu só quer cair no meio da treta. Você acha que é play hard? Ô Jubileu, tô achando que você não joga nada, hein, Jubileu? Tô achando que é pior, que acho que vai dar certinho. O canal, o nome do canal é Noobs do Free Fire, daí você vai ficar certinho lá. Jubileu do Free Fire. É. Aí, ah, não acredito que o Jubileu já morreu. Ah, Jubileu. Ele é o primeiro a cair. Ah, Jubileu. Não vem com desculpinha não, Jubileu. Tá jogando sério. Louco. Rapaz, eu sou Dima 3. Dima 3. Mas não quer dizer nada. Os caras ficar escondendo. Se o cara ficar escondendo no mapa, o cara pode virar até Dima 4. Já peguei mestre, já pegou? Pegou mestre, escondendo nos mapas, daí qualquer um pega. Escondendo dentro do cu do Frank aí, ó. Aí não vale. Agora o cara sai matando um monte de gente, aí sim, aí vale. Mas o cara fica escondendo no mapa, dentro pra pegar até o... Vou mostrar o seu sprint. Menos de 5 em uma partida eu não mato, não. Ah, papo, rapaz, papo. Ih, eu já vi jogador assim, papudo, que nem você já. Vamos jogar difícil, no gift card a próxima partida? Ah, Jubileu, vai perder difícil, pra mim. Não, eu confesso que eu sou ruim, você perde já pra mim, feio. Aqui, vamos vai jogar valendo no gift card a próxima partida? Quem morrer primeiro paga o outro. Você paga nada. Eu ganho, depois você não vai pagar nada. Quem morrer paga o outro. Eu duvido que você paga. Sentar na cabeça. Tá falando pedir dinheiro pro pai pra comprar gift card? Isso aí você perde, tem que pedir pro teu pai ainda pra pagar. Ih, rapaz, o Juninho passou na venta mesmo. Jubileu ficou calado agora. Jubileu está pensando na vida. Ô Jubileu, brincadeira, Jubileu. Não vai ficar. Não vai ficar triste, hein, Jubileu? Beleza. Tô vendo o Deadpool. É de o quê, mano? Deadpool? É, o 2. Nunca viu, não? Vi, não. Doido demais. Eu penso que o Jubileu é irmão do Drick. Aí, quer anotar meu Whats aí? E pra anotar aí, pai. Vou me esconder aqui dentro do conta, hein, pra anotar. Pode falar. Não fala não, Jubileu, senão você vai sofrer bullying. Passa por mensagem, senão eu tô gravando aqui. Beleza. Colocar no YouTube, daí os caras pegam teu WhatsApp, daí eu vou ficar mandando mensagem e fazendo bullying, não sei. E aí, Joninho, tá só quem assiste o vídeo é eu, tu e o Frank. Quem vê falando também tem um público de 1 milhão de inscritos. Deixa pra começar na parte que você passa aí. É, mas aí que as milhares de pessoas aí podem invadir seu WhatsApp aí. Foi errado, né? Você é mongolório, o pessoal aí. Cara, deixa eu concentrar no jogo aqui que eu só tô andando só. A little bit. Cara, esse engano. O cara já tá na festa. Eita, meu. Eu odeio esse gás verde aqui, rapaz do céu. A poção. Oh, meu Jesus. Ei, Juninho. Depois me passa o link do vídeo aí. Passo. Tem cara aqui, é bem aqui, me ajudar vocês aqui.
Giovanni, eu vou abrir um canal de clipe pra mim. Clipar lá dos caras. Só porque eu disse, né? Não, porque faz sucesso, macho. Um canal de clipe ainda faz. Faz mais sucesso que os outros. E o sucesso dos caras, é. O quê? Canal de clipe. Como é que tipo, que é? Daí você fica, você filma as lives dos caras, é isso? É, clipa as lives, melhor o momento. Ah, entendi. E os caras acham bom, os caras acham bom, os caras mesmo mandam clipar. Os... YouTube monetiza, viu, Juninho? Aceita. Ah, cara, será? Não tô falando, já tem uma ruim de canal clipar, mas... Não, mas você tem que colocar tua narração, tem que colocar tua narração, né? Não, sim, com a narração dos caras, não a sua. Não, dá, eu acho que não dá não, hein? Dá, não, vai ter que clipar. Não, vai ter que clipar. Só o cara na tua frente, Frank. Narração no fundo. Não, acho que você tem que colocar a narração tua. Cara, do YouTube. Você coloca a sua narração no fundo, mas telão. Ô, Sanaz. Hã? Essa arma aí não atira de longe, não, mano. Obrigado, hein, Jubileu. Ou tá sabendo, hein? Eu sei jogar, não jogo isso daí não, eu tô zoando, é modo clássico. Já que você é tão bom, então, Jubileu, vamos jogar. Oh, vamos jogar na ranqueada com o Jubileu que ele carrega nós, hein? Pela YouTube, mas. Cara aí. Na próxima partida, se quiser colocar ranqueada, pode colocar que eu vou já me acerto. Eu vou colocar. Não acredito mais não, eu perdi meus pontos não, viu? O que? Bote ranqueado, não. Quero perder ponto. Perder não. Ponto? Você tá com o Joninho, né? Que não é play hard, né? Que não é com qualquer bostinha, não, mano. É, vai num cabo aí assustado que dois andam. Ura, velho! Já vai tomar, já vai tomar. Eita, já vai tomar. Vem pra cá, Joninho. Vem pra cá, Joninho. Oxe, então foi que esse mal do suave me derrubou, mano. Em cima da casa, mano. Por isso que é bom o gel, viu? É, se tivesse um gel aqui, tem que colocar, né? Ah, você tá gravando ainda? Tô. Só nós tá. Para de gravar na hora que eu vou te passar o WhatsApp aí. Jubileu. É pra passar pra quem? Não, mas passa no, por mensagem. Personagem? Mensagem. Não, passa com o Frank. Quando terminar o jogo, ele passa. É, hora que eu vou parar de gravar aqui, então deu aviso. Aí, vou parar de gravar agora, beleza?